Boa tarde, comunidade. Vamos continuar o nosso estudo de Pirkei Avot, Ética dos Pais, no primeiro capítulo. Shemaya ve'Avtalion kiblu mehem. Shemaya e Avtalion são os dois próximos líderes do povo judeu que recebeu a Torá oral de todas as gerações até Moshe Rabbeinu. Shemaya costumava dizer: Ehov et ha-melachá, usnai et ha-rabanut, ve'al titvada la-rashut. Goste do trabalho, odeie os altos cargos e não tenta fazer contato com o governo, com os políticos, etc. Shemaya, ele era o nasi, ele era o líder do povo. E mesmo assim ele vem frisar aqui pra gente a humildade. Por mais que eu sou uma pessoa muito elevada, você tem que gostar do trabalho. E não falar, ah, eu sou especial demais, eu sou elevado demais, eu não vou trabalhar. Eu me dou conta de vários sábios grandes, gigantes, que faziam trabalhos simples, porque eles preferiam trabalhar para si e ganhar seu próprio dinheiro do que depender dos outros. O Snai Tarabanut, você deve odiar os altos cargos. O que quer dizer? Por mais que ele era o líder da geração, ele tinha um cargo altíssimo, a pessoa não deve escolher para si os cargos. Sim, as outras pessoas têm que aceitar e coroar a pessoa para aquele cargo. E não tente fazer contatos com os políticos, que assim você vai conseguir ter um cargo maior, alguma coisa assim, e sim que você vai ser escolhido pelas suas características, pelas suas vantagens, e por isso que você vai ser escolhido, se for necessário, para algum alto cargo. Avtalion costumava dizer, o Avdin, o chefe do tribunal daquela geração, costumava dizer: Rahamim, sábios, Izaruba Dibrihem. Vocês têm que tomar cuidado nas palavras de vocês. Vocês podem estar falando algo certo, mas toma cuidado como você está falando, ou melhor, como estão escutando, o que estão entendendo do que você está falando. Por quê? Avtalion continua explicando. Shema tahovu chovat galut. Talvez vocês vão ser exilados e vai vir pessoas de má índole ou de má intenção que vão ouvir das palavras de vocês. O nome de Deus vai ser profanado, já que você chegou para um lugar que não era o lugar que você estava acostumado, onde lá tinha águas ruins, que isso é uma conotação para linhas de reformismo e etc. Aí as pessoas vão começar a pegar nas tuas palavras, nos teus ditos, palavras que não combinam com o serviço Hashem, com a Torá, e vão acabar seguindo esse caminho e vão receber a morte, e o nome de Deus vai ser profanado. Por isso você tem que tomar cuidado já aqui no que você fala. Por que que Avtalion está falando isso pra gente? Porque Avtalion estava vendo acontecer os alunos de Antígonos e Sofô, Tzadok e Baitos, que eles largaram a religião, largaram o judaísmo e criaram uma outra linha, um tipo de reformismo, por causa de uma frase que eles ouviram do mestre deles, Antígonos. A frase do Pirkei Avot que a gente estudou, que Antígonos diz que a pessoa não deve trabalhar Hashem pensando em receber recompensa, e sim trabalhar Hashem não pensando em receber recompensa. Tzadok e Baitos, esses dois alunos, quando ouviram essa frase, eles se revoltaram. Eles falaram: será que uma pessoa trabalha o dia inteiro e não recebe nada no final? Eu estou me esforçando para servir Hashem, para cumprir o judaísmo, para fazer uma mitzvah, e eu não vou receber recompensa por isso? E eles acabaram largando a linha ortodoxa, acabaram criando um novo grupo chamado Tzadokim e Baitosim, etc. O Bartenura, o explicador da Mishnah, ele diz que Adayom, até os dias de hoje, existe essa linha. A senhora Belvada de Bartenura escreve. Então, o Avtalion está falando, por mais que a frase de Antígonos estava certa, você tem que tomar cuidado para deixá-la bem clara, para não interpretarem ela errada. Antígonos falou para servir a Hashem, não pensando em receber a recompensa. Por mais que a recompensa existe, não é essa a intenção que eu tenho que ter. E esses dois, Tzadok e Baitos, entenderam que não ia ter recompensa nenhuma pelo esforço deles de servir a Hashem, estudar a Torá e etc. Por isso, o Avtalion vem falar para a gente tomar cuidado como falar e, na verdade, como estamos sendo ouvidos, como que está sendo passada essa mensagem, como que a pessoa que está ouvindo entendeu aquilo que eu quis falar. Hillel ve-Shamai kiblu mehem. A próxima geração, os dois líderes do povo, foi o famoso Hillel e Shamai, que depois os alunos deles viraram o Beit Hillel e Beit Shamai. Hillel costumava falar o seguinte: Revei mitamidav shel Aharon.
seja dos alunos de Aharon, Arão, o sumo sacerdote, o irmão de Moshe. O que, que ele fazia? O que quer dizer ser aluno de Aharon? O Rev Shalom, Verodev Shalom, o Rev Etabriot, o Mekarvan, o Torá. Você ame a paz, persiga a paz, goste das criaturas e aproxime elas para a Torá. Há muitas lições nessas palavras de Hillel aqui. Shalom, paz, é uma coisa básica, uma coisa super importante. Mas Hillel está falando algo de mili de hassiduta, algo acima da obrigação. Não só que você tem que querer a paz, você tem que perseguir a paz, mesmo se para isso você precisa se rebaixar. Aharon HaKohen, ele era o sumo sacerdote, uma pessoa que é chamada na Torá de Kodesh Kodashim, santo dos santos. Mesmo assim, ele ia lá nas pessoas que estavam brigando, briga de marido e mulher, de sócios, do que for, e tentava conciliar e conversava com os dois e revelava amor para qualquer pessoa, mesmo que era uma pessoa de baixo nível e distante do nível de Aharon. Isso é algo de mili de hassidut, de comportamento acima da obrigação. E Hillel está chamando cada um de nós para ser alunos de Aharon, seguir esse caminho de não só gostar da paz, como perseguir a paz. Às vezes a gente gosta da paz, se for lá em outro país, ou em alguma coisa distante da gente, mas na nossa família, no nosso meio, na nossa sinagoga, não sempre a gente está correndo atrás da paz. Então a gente tem que agir de acordo com esse amor à paz, perseguir a paz, assim como Aharon, que fazia questão de ir atrás das pessoas que estavam brigando e tentava conciliar entre eles. E a outra frase que ele termina é: goste das criaturas e aproxime elas para a Torá. A palavra criatura simboliza a pessoa mais simples, com menos nível qualquer que for, nem de Torá, nem de riqueza, nem de sabedoria, nada disso. Ele só é uma criatura. A única vantagem que ele tem é que ele foi criado por Deus. Isso já não é pouco, isso já é muita coisa. Você tem que gostar da pessoa como criatura. Mesmo a pessoa mais simples, de mais baixo nível, goste dela. E já que você gosta dela, você vai aproximar ela para a Torá, porque você sabe que a Torá é o bom, então você vai querer o bom para ela também. Aproxime eles para a Torá. E aqui tem um outro detalhe muito, muito importante. Pessoa que não é religiosa, que está distante, que está afastada, entre aspas, a gente tem que aproximar ela para a Torá, mas não levar a Torá até ela. Não diminuir do nível da Torá, não fazer acordos nas leis divinas, e sim mostrar para o ser humano, para essa criatura de Deus, como que a Torá é perfeita, como que ela é bonita. Com amor e com revelação de amor, a gente consegue aproximar ela para a Torá autêntica e verdadeira, e não fazer acordos e dar descontos na Torá que é de Hashem. A gente não tem direito de dar desconto na Torá que é de Hashem. Hazak Baruch.